está sendo feito em conjunto com três blogs, né, que é uma estratégia que eu estou usando para trabalhar com a internet, que é o Canoa Pop, que é um blog local do coletivo Canoa Cultural, o Som Independente e o blog Som do Norte, que são esses 3 sites. O site que eu vou passar para vocês é o site do Selo, que é uma empresa do Norte que está trabalhando para divulgar artistas do Norte, está prensando, está distribuindo CD, que é o Som Independente. Então, se você quiser conhecer um pouco mais, isso está no nosso vídeo, se você quiser conhecer um pouco